Oi, gente! Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como vocês podem mandar os seus vídeos para o YouTube direto do Camtasia Studio em HD. Bom, lá no começo, quando você for editar o vídeo, vai aparecer uma barra assim, ó. Oi, gente! Essa barra que vai aparecer, o que que você vai fazer? Aqui embaixo, eu vou dar um zoom para vocês poderem ver. Resolução 1280 por 720, YouTube HD. Bom, seu vídeo vai ficar em HD, é só você clicar nessa opção aqui, YouTube HD, e dar um OK aqui. Só isso, acabou. Bom, vou aqui, ó. Open. Isso daqui que eu já editei ele todo, ó, já coloquei aqui, ele tá em HD já, já Tem 30 coloquei tudo aqui, ó, já editei aqui como se fosse. Bom, vou mostrar pra vocês nesse vídeo rapidinho como mandar o vídeo do Camtasia diretamente pro YouTube em HD. Bom, ele salvo lá daquele jeito, você vai fazer o quê? Você vai clicar aqui, ó, vai clicar direto aqui em produce Andy Char, ou você vai clicar aqui e vai clicar aqui, você que sabe, vou clicar aqui direto. De qualquer modo, você também pode clicar aqui, Char to YouTube. Eu vou clicar aqui para só dar para aqui, ó, vai estar tá web, você vai descer tudo e vai colocar. Vai clicar nessa opção aqui que eu tô dando um zoom aqui, ó, na tela agora, pra vocês poderem ver. Clique em avançar, aí ele vai pedir o username e o password da sua conta do YouTube. Bom, colocar aqui o username e a password. E vou lembrá-la. Avançar. Aí você escolhe o título. Qual vai ser o título? Aí você escolhe se vai ser privado ou se ele vai ser público. Eu vou deixar ele público. Você põe o título, descrição, tag, categoria. Aí você clica em concluir. Aqui, ó. Então não vai dar porque a tag, quando você for fazendo Camtasia, tem que ter menos de 30 palavras separadas por vírgulas. Então vamos tentar aqui, né? Vamos lá, vamos ver. Como baixar Camtasia Studio 7, aprenda esse vídeo. Vamos tentar, ainda não deu. Separado, desse vamos ver se pega, que esse bagulho é difícil pra caramba. Bom, vamos tentar sem tag, né? Aleluia!
Bom, aí ele vai ficar processando e ele trava muito o computador, porque ele usa muita energia. Então o que que você vai fazer? Você vai ficar computador lerdo, ó, como você pode ver que tá demorando para abrir o Google, né? Você pode sair, deixar ele aí que ele vai sozinho, logo rapidinho ele já tá pronto. E você não precisa nem esperar para colocar ele no YouTube. Ele carrega, quando ele acabou, ele já tá na sua conta. Você pode gerenciar vídeos, meu canal, não sei das quantas, blá blá blá, que ele vai tá lá. Pode ir no seu feed, tudo, ele tá lá, público ou privado, como você escolheu lá, com o mesmo título, mesma descrição e a mesma tag. Bom, ficamos por aqui com mais um vídeo. Se você gostou desse vídeo, clique em gostei. Se você gostou de algum outro vídeo que você viu no meu canal, clique em inscrever-se. Irá ajudar muito. Muito obrigado por sua visualização. Até o próximo vídeo. Fui.